Vai. O leitor deve escutar e prestar bem atenção que o caos bem contado é de fazer paixão, água quente não é brinquedo fervido em caldeirão. Esse caos foi passado numa véspera de Natal, o negro fazia graça animando o pessoal, mas de sempre ela lembrava da sua amada leal. Ele levantou cedo e chamou seus companheiros para ir beber pinga lá embaixo nos ribeiros, Arcidão e Zuíno foram os que chegou primeiro. Quando eles veio de lá de baixo, todos os três bem tomados, com muita satisfação, para não ter um contrariedade, mandou matar um frango para poder tomar um caldo. Eles comeram esse frango, não pagou um vintém, o preto subiu a ladeira, tomando cada vai e vem, dizendo ele, hoje eu dormo só na casa do meu bem. O preto não sabia o que ia acontecer, foi chegando e foi deitando com aquele maior prazer. O pretinho disse, eu tenho remédio que eu trato de saruê. 3,5 litros de água no caldeirão, pôs para ferver. Quando a água fervia, que parecia um horror, o preto estava roncando, parecendo um doutor. O pretinho trouxe a água e saminhou no rapaz. Ele levantou louco, louco, só uma ruaz, dizendo, Ave Maria, esse homem é o Satanás. A noite estava clara das estrelas matutinas, os dois negros dentro de casa virou duas turmalinas. João Pretinho botou o facão, era de pano de corte de quina. A valença de João Preto, que a parede era fraca, ele derrubou 7 jumentos e foi parar na barraca. Essa noite para João Preto foi uma noite de amargura, era tanto gemido tremeroso com a dor da queimadura, dizia mais antes fosse um tiro que me tirava da penura. João Preto levantou cedo, com medo de João Pretinho. Eu não sei quem ele achou para ir buscar Baianinho, só pensava no serviço ficar no meio do caminho. Quando o baiano soube que João Preto era queimado, ele disse, João Pretinho só merece ser matado, eu vou buscar João Preto e vou dar parte do delegado. Baiano levou João Preto para poder tratar, chegou em Batinga antes do sol entrar, quem sabia da notícia veio todos para olhar. Baianinho foi lá em Minas para saber do resultado. E diz para Zezinho, o senhor é o delegado, manda prender o homem e não deixa o caos tapiado. Zezinho mandou o Liro vir pegar o condenado, aí Liro veio, ele também era soldado, eu para não trazer o homem, só se não for encontrado. Quando o Liro desceu a ladeira, Arcidão foi avistando, entrou lá na sala, chamou o velho Miliano, disse, manda João Pretinho guardar as armas, que o delegado vai chegando. João Pretinho já andava, parecendo um canguru. Com espingarda e um punhal, com medo do Mandu, com um quarto de mateiro e uma língua de teu. O pretinho era mole, mas na hora ficou esperto, guardou suas armas tudo, sentou e ficou quieto. Quando o Liro chegou, não achou nenhum canivete. Liro foi chegando e deu voz de prisão, perguntou ele pelas armas. Ele disse: Não tem não, lá em casa eu tenho, só um pedacinho de facão. Mandou buscar esse facão e levou o pretinho. Eles não desceu aqui pela rodagem, passou pelo pradinho. Ele logo fez o cargo, logo do meio do caminho. Que aí o Britinho era calado, mas tem cargo para sobrar. Quando eu chegar lá, eu peço, me ajoelhar e pedir a mulher de Zezinho para mandar me soltar. Ele chegou lá e contou mentira, como ele já tinha pensado. Não tinha um contralá para ele ser condenado, deu uma leitura a Zezinho e veio embora, bem folgado. Aí Liquinha perguntou ele se na Mata da Feijão. Ele disse: Não, senhora, olha a minha situação, tem dia que lá em casa me falta até o pão. Aí Liquinha deu ele uma camisa que para Zezinho não servia. O pretinho recebeu, morto de alegria, dizendo ele uma prisão dessa, tomara que seja todo dia. Esse caos de João Pretinho, vamos deixar para outra hora, vamos saber de João Preto como vai de melhora, mas a valença dele com o remédio foi uma glória. Mas Selma lá na mata só levava a vida a chorar. Ela pegou a enxada e começou a cavacar, dizendo eu vou fazer uma casa, porque aqui eu não vou mais morar. O preto sarou logo, não levou nem um mês. Só que também o corpo dele ficou igual um xadrez. Não tinha quem não dizia que não era um boi xadrez. Um dia o preto chegou lá em Batinga numa cachaça sem fim. Dizia para alguma pessoa comigo o caos é assim, mas à noite ele perdeu a chave do oco do mamãozinho. O preto foi direto na casa do velho Miliano, pediu ele um agasalho, que não estava aguentando. O velho disse, pois não, se não ficar me atentando. O preto foi dormir e acordou de madrugada com vontade de ir no mato, mas a hora estava apertada. Ele sabia que não dava tempo de chegar nem na calçada. O preto cagou na cama, que parecia uma brincadeira. Cagou no chão e na coberta, na calça e na esteira, e levantou tudo do ar e foi ficar lá na feira. Quando o velho Emiliano levantou e esqueceu de olhar, ele disse, cadê o negro? Que a porta está fechada. Aí mesmo ele não aguentou com a caatinga danada. Quando a notícia correu que João Preto cagou na cama, veio todo mundo para olhar.
Tinha gente que até dizia que era tinta de jacarandá. A bosta de João Preto só não foi pesada pelo matador de porco, com um monte calculado, de 1,8 kg, fora o que foi desperdiçado. E a pobre da velha Rita, assim mesmo sem aguentar, sofrendo os reumatismos, foi também ajudar, gastaram 11 latas d'água a casa a limpar. Quando foi depois de meio-dia que terminou de lavar. Esse caos aconteceu na comunidade quilombola do Corpo do Pradim. Quem escreveu esse romance foi José Luiz Ribeiro Marim, mas não foi abusando, nem de João Preto e nem de João Pretinho. Muito obrigado. Valeu.